Dava valor por mim. Eu não queria estudar, vim à escola só por vir. Hoje em dia não, hoje em dia todo mundo já dá um valor pra mim. Quando tem alguma coisa difícil assim, que é do meu conhecimento, me perguntam, pedem ajuda. Professores vêm, conversam comigo, pedem pra gente falar com alguns alunos, conversar com alguns alunos pra poder ver se ajuda alguns alunos. Antes não, antes olhava pra mim, ah, aquele ali é mais um, precisa de ajuda como todos os outros. Hoje não, hoje o professor olha de uma forma diferente. Como nossa escola, né, fica numa área muito carente e os alunos daqui não têm muitas perspectivas, né, depois que termina o ensino médio e não tem para onde ir. Nós temos que chegar e incentivar para fazer um Enem. São uns carentes que têm que terminar o ensino médio e trabalhar. Tem uma estatística que me apresentaram aqui de só 3 alunos tentaram a universidade nos últimos 5 anos. Então eu percebi o seguinte, o que, é que eu posso fazer para mudar esse cenário? Aí isso é uma condição. Então, eu, lá do outro lado, o Duda, que é o da Engenharia Mecânica, da UFRJ. Junto com o meu aluno de doutorado, Francisco, por ele ser professor de uma escola do ensino médio, ele começou a trazer, de uma maneira informal, alunos da escola para cá, para visitar a universidade, os nossos laboratórios, né? Então, era só levar e trazer. E o Duda ficou pesquisando na rede algum projeto que desse uma remuneração para esses alunos, como fosse um estímulo a mais, entendeu? E foi então que, coincidentemente, surgiu o edital Forma Engenharia, né, do CNPq em conjunto com a Vale. Anos que eu dou aula aqui no Manuel Bandeira, né, e percebi o seguinte, brilhantes alunos acabaram ou no movimento ou trabalhando em pequenos comércios. Então eu percebi o seguinte, será que a escola está fazendo a transformação? Não tinha motivação nenhuma. Só vinha porque não tinha nada mesmo para fazer em casa e porque minha mãe, assim, reclamava se eu ficasse em casa. Ninguém, assim, além da minha mãe, tinha para estar comigo para conversar, para ficar falando o que ia precisar mais à frente. Era banal estar na escola, mas depois eu fui vendo mesmo que eu preciso estar na escola. O ensino é bom, tem bons professores, excelentes professores. Só que não tem aluno interessado, então não tem como o professor dar aula. Mas não por falta de competência dos professores, é porque falta interesse. O pessoal não tem perspectiva de futuro e isso acaba estagnando todo mundo, o professor não consegue dar aula e ele não consegue aprender, porque não quer aprender. É uma questão bem complexa. O professor Francisco primeiro, ele fez uma seleção, ele colocou os alunos dentro da sala, né? Ele falou do projeto, ele passou o vídeo, né? Como é que seria, como é que era lá na UFRJ. Inicialmente apareceram 15, e eu levei 4, depois levei 4, aí aumentou para a turma toda. Na terceiro encontro, porque eles foram espalhando entre eles. Eu nunca imaginava como que era lá dentro. E quando eu entrei lá, primeira vez que o Francisco me levou, eu fiquei maravilhado, né? É muito grande, cara. Pelo amor de Deus, na minha primeira vez a gente se perdemos, mas pô, não sabia nem se dando aquilo. Já tinha visto na televisão assim, mas pô, não sou daquele jeito. Eu achei impressionante. A gente fica perdido à primeira vista. Você olha para um lugar, depois olha para o outro, você não sabe mais onde está, você não sabe como chegou ali, é imenso, e você vê tanta gente estudando o tempo todo, você vê tanta coisa acontecendo o tempo todo. Ah, eu fiquei perguntando, onde que eu tô? Será que foi abduzido, cara? Porque, cara, é uma coisa muito linda, cara. Muitas maquetes, muitos planos importantes que não foram em prática ainda. Que se fosse, ser muito bom para muitas pessoas. O efeito foi um efeito assim inesperado, igual quando você vai com seu filho a primeira vez ao cinema, criança. Aquele choque de ver um mundo que eles não conheciam. Eu desconfiava que seria um impacto positivo, porque até pela minha própria história, eu já tinha uma ideia de o quanto essas iniciativas, elas
poderiam ter um efeito multiplicador, né, no sentido de assim, oferecer oportunidades, novas referências. Né? Então, mas de qualquer forma, assim, eu acho que o impacto foi muito maior do que eu esperava. Com certeza, isso ajuda a pessoa. Eu que não sou boa, assim, me aperfeiçoei muito. Tipo, matemática, engenharia, muito matemática, cálculo. Então, pô, tô caindo muito em cálculo. Assim, é cálculo. Professora, manda cálculo pra mim. Tipo, é por eu ter ido lá, ter visto aquela maravilha que é. Porque eu, pra mim mesma, não tava muito informada pensando no meu futuro. Ah, pai, qualquer coisa, faço trabalho no mercado, qualquer coisa, assim. E muitos aqui que não gostavam, vendo a gente fazendo, começou a gostar também. A gente foi explicando como é que era lá. Aí começou a gostar de se interessar também. A pessoa não tem interesse, às vezes, porque não tem conhecimento. Aí ela vê alguma coisa nova, como muitas pessoas daqui veem a gente, participando de um projeto, e já cria um interesse. Só para conhecer. E criando esse interesse indo lá, aí cria um gosto pela coisa e realmente tenta se focar naquilo e aí vai embora. O projeto abriu minha mente. Por mais que eu não esteja nesse projeto junto com eles, só deles falar comigo, eu fui vendo que a minha mente foi abrindo, eu fui vendo que é possível para mim também. Se eles conseguiram, eu também posso conseguir. E eu perguntei ao Yuri que projeto era esse. Ele foi me explicando que era um projeto que ele estava trabalhando junto com os alunos da UFRJ, que estavam montando o carro para participar de um concurso. No Ícaro eu fazia deveres de física, matemática, português e fazia aula prática também. Ajudava lá a mexer nos ar lá, que fica no amortecedor, cortar peça, fazer peça, fabricar peça com eles. De minha parte, foi muito interessante, que eu pude aprender muita coisa com eles. Eles vinham aqui semanalmente com a ideia de aprender um pouco mais de como é que uma universidade funciona, no caso a UFRJ. E ao longo dos meses, conforme foi passando o projeto, eu vi que teve um amadurecimento muito grande deles. Eles se interessavam mais pelo assunto e, em particular, a equipe Ícaros, que era o foco desse projeto. A gente pôde explicar um pouco para eles como é que funciona a parte não só estudantil da faculdade, mas os projetos que englobam ela, como esse projeto de extensão da equipe de competição. E eu pude ver, pude presenciar como que essa experiência para eles abriu o horizonte deles. Tipo, às vezes ele me ensinava coisas para mexer em carro, assim, peça, para fazer peça de carro. Até ensinar devido aqui mesmo para o Enem, ele estava ensinando também algumas coisas. E sempre que a gente tiver alguma dúvida, ele pode perguntar e que ele ajuda. A ideia inicial era explicar um pouco de como é que funciona a engenharia da equipe para eles. Mas eu vi que seria muito complicado, porque eles estão ainda no segundo ano do ensino médio e é complicado ensinar cálculo, enfim, física muito avançada para eles. Então, o que eu comecei a fazer com eles para poder não só dar uma base, mas também para ajudar eles no vestibular, no ensino médio, eu dei aulas periódicas para eles de assuntos como física e matemática, que eram áreas que eu vi que tinha um certo déficit da escola. E eu pude aplicar isso com no foco do carro, né, da nossa equipe, e explicar para eles alguns conceitos, introduzir teorias novas que eles não tinham aprendido ainda na sala de aula. E eu vi que isso foi ajudando eles a crescer, eles se interessaram por esses assuntos, viram aplicações físicas muito interessantes, viram novas coisas na matemática, e acho que isso despertou interesse neles, não só para esses assuntos, mas como tem para outros assuntos. Então, acho que isso foi um ganho bem interessante para a vida acadêmica deles. A gente começou pegando física em nível médio. Tudo voltado para entendimento dos movimentos do carro, cálculo de diversos tipos em relação a como o carro anda. Enfim, a gente aprendeu toda a teoria em nível médio. Algumas coisas até, eu creio que em nível superior. E posteriormente a gente foi para a parte de fabricação. A gente no laboratório da equipe Ícaros, com eles, com a ajuda deles, começou a fabricar as peças para montar o carro. Que o carro foi montado do zero, projetado no computador, pensado cada parte. E depois saiu do papel, que no caso foi do computador, né, para a vida real. E isso com muito trabalho. E a gente viu cada parte dessa transformação. Acho que com o passar do tempo eu vi um amadurecimento deles. Eles viram como a gente se comportava aqui na FRJ, como que
alunos, mesmo com 20 anos, 21 anos recém-formados do ensino médio, entrando na faculdade, já tinham responsabilidades, já participavam de equipe, já participavam de projetos. Então eu fui mudando um pouco, até o jeito de falar com as pessoas mudou também. Antigamente passava com todo mundo, não falava com ninguém. Hoje em dia eu passo, falo, alguns respondem, alguns não. Eu pensava, eu tinha esse pensamento de chegar lá, pô, só tipo filho de papai estudando, tudo é nariz em pé, não. Chega lá todo mundo humilde falando com a gente. As pessoas que estão dentro lá da cidade universitária também são pessoas simpáticas, pessoas que primeira vez que eu vejo lá, mas tem conversa, tem assim, aquela simpatia toda, né, de se chegar, conversar, perguntar se quer ajuda. Isso me maravilhou muito, porque eles lá dentro me ajudaram bastante, estão me ajudando até agora. Né? Você conversa com qualquer pessoa, a qualquer instante você aprende uma coisa nova. E sem querer aprender uma coisa nova, mas o assunto rola e você acaba aprendendo várias coisas. E eu acho que esses pontos foram interessantes, o nível cultural das pessoas. Nesse sentido de sempre tentar, mesmo sem querer, passar conhecimento. Esse projeto é uma esperança que eu tenho de que essa comunidade aumente o índice de procura à faculdade, à graduação e mesmo ao curso técnico, de mudança, entendeu? Esse estímulo, essa formação, o efeito que ela teve, não só trazer o conceito da engenharia, mas também mostrar para eles que existe um futuro melhor. Sexta-feira passada ele chegou, pô gente, parabéns. Lá gostaram da sua redação, você levou uma posição bem alta. Falei, minha professora, nem acreditei, fiquei boba. Aí eu, sério, ele, sério. Aí ele parou e perguntou, pô, e se eu te desse uma bolsa para tu fazer lá, você iria? Pô, sério, eu quase chorei. Eu quase chorei, falei, professor, amém. É uma porta, vamos lá, eu tô dentro. Tchau, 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 t